os Estados Unidos vão aplicar novas sanções contra Cuba, centradas no setor turístico e militar. O pacote de medidas está dentro de uma nova política direcionada à ilha, como antecipado em junho pelo presidente Donald Trump. O pacote de sanções que entra em vigor nesta quinta-feira inclui uma extensa lista de empresas com as quais os cidadãos americanos não poderão realizar transações comerciais e que impacta essencialmente o setor turístico, já que inclui cerca de 80 hotéis de toda a ilha. O Departamento de Tesouro informou que pessoas sujeitas à jurisdição dos Estados Unidos estão agora proibidas de participar de certas transações financeiras diretas com entidades e empresas incluídas na lista elaborada pelo Departamento de Estado. O anúncio acontece em meio à pior crise na relação bilateral desde que os dois países restabeleceram os laços diplomáticos em 2015. A crise ocorre devido aos supostos ataques acústicos de Cuba aos diplomatas americanos em Havana.